lembro de um paciente, um senhor que se queixava, né, que ninguém cuidava dele, né? E conversando com ele, eu mostrava o quanto a cuidadora prestava assistência ali, e ela tinha acabado de oferecer para ele um copo de suco, né? E aí esse senhor, um senhor com Alzheimer, 88 anos, ele me olhou e disse: "Mas ela não tem nenhum vínculo de parentesco comigo." E aí que eu entendi que a carência, a necessidade dele era de um cuidado que vinha de um familiar, né? E que nesse momento, ele estava privado disso.